uma olhada pelo modpack e eu descobri que tem muitos itens diferenciados. Uns itens que a gente nunca viu no Minecraft. Eu descobri uma picareta das trevas. Ela tem uns efeitos estranhos e ela é bem legal. Hoje eu vou fazer ela pra ver no que dá. E quem sabe ser minha picareta principal. Ou quem sabe descobrir o poder dela oculto e ver o que eu posso fazer com isso. Aliás, fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a um episódio de Dripcraft. Nós vamos levar a série de Minecraft com mods no Minecraft.6 com nossos amigos lindos, maravilhosos e cheirosos do nosso YouTube Brasil. No vídeo de hoje, minha gente linda, falei pra vocês, a JVP vai fazer uma picareta tunada e bem diferenciada, por sinal. Porém, antes, eu entrei aqui no servidor hoje e tinha esse baú. Achei isso muito parecido com você, assinado Sam. O que a Sam me deu? Disfarce. Ah, não. Ah, não! Mano, vou deixar guardado pra usar em momentos oportunos, mano. Eu tenho um disfarce agora, genial. Obrigado pelo presente, eu acho, Sam. E também recebemos um baú escrito Leia. Então, vamos ver o que é. Mas antes, gostaria de pedir pra todo mundo, deixa o gostei no vídeo aí. Você que tá vendo os vídeos de Dripcraft, tá curtindo a série, tá achando da hora, quer mais, deixa o gostei e se inscreve no canal. Essa é a única maneira de eu saber que vocês realmente querem mais vídeos aí, deixando comentário, deixando gostei, se inscrevendo no canal. Porque é desse jeito que eu olho e falo, tá, beleza, tão gostando e querem mais, bora fazer mais. Beleza? Então, deixa o gostei, se inscreve pra deixar seu apoio aí e comenta lá, JPVP. Comenta o que você quiser, tô brincando. Mas comenta se vocês quiserem, não sei, eu ia falar pra vocês comentarem alguma coisa, mas sem ideia. Enfim, tamo junto, galera. Obrigado a todo mundo que tá deixando gostei nos vídeos, se inscrevendo no canal. Vocês deixam minha vida muito melhor. Tamo juntas, gente. Enfim, vamos ver aqui o livro. Torneio Drip. Torneio. Legal, legal, legal. Vamos ver, vamos ver. Grande batalha de gladiadores. Torneio valendo muito dinheiro. Cada participante vai pagar 100 dinheiros pelo ingresso, tá? E o vencedor vai levar o pote inteiro. Então vamos supor que 10 pessoas participem. Todo mundo dando 100 vai dar 1000 lão. E quem ganhar vai pegar os 1000 lão. Legal. Regras. Armadura de netherita vanilla sem buff ou encantamentos. Tá, uma armadura sem nada, então. E acho que nem indestrutível pode nela. Apenas cenoura dourada como alimento, de boas. Sem artefatos ou buffs externos. Então, pelo jeito, não posso usar nenhum Baubles, nenhuma melhoria de mod, vou ter que tirar minha vida da deusa, que aumenta minha vida. Sem pets ou auxílio externo. Tá, então é só eu mesmo que posso ir. O máximo de 60 de vida, 3 barras de coração. Ah, então eu posso usar a vida da deusa. Sem magia de qualquer tipo e 3 packs de flecha por duelo. Usar apenas armas e escudos do mod Spartan Weaponry. Tá bom. Itens proibidos. Escudo mágico de energia, arma de ataque Warhammer, Weaver, item de outro mod, data do torneio. Tá, interessante. Eu vou dar uma lida melhor nas regras mais tarde. Vou tirar umas dúvidas de umas coisas que eu quero provavelmente usar no torneio e ver se pode junto com o menino a pular. E daí eu comunico vocês mais tarde. Aliás, por falar nisso, lembra aquele torneio de zumbi que teve no último vídeo? Saiu o resultado. Pera aí. No primeiro desafio, ok? O primeiro, da horda. Apocalipse zumbi com spawners, ok? O time do LGJ fez em 0.15 segundos. Caralho! Caralho! 0.15 segundos. O time do Brunin fez em 1 minuto e 8 segundos. Nossa! E o time do Knight fez em 1 minuto e 40 segundos. Nossa! Pelo amor de Deus! Respira. Natália! Bom, no segundo desafio, que foi o da Horda... Pera. Calma aí. Antes da gente começar, eu quero dizer que na nossa rodada a gente demorou porque o Knight matou a Ayu. Foi isso mesmo. Jamais. Mas eu tenho que dizer uma coisa. É trabalho em equipe, problema de vocês. Que isso? Meu Deus! Meu Deus! Trocou de laje, Bruninho. Eu não acredito. No segundo desafio, que era do Cetro do Lich, o time da LG fez em 29 segundos. Meu Deus. 29 segundos. Boa. Muito ruim, muito ruim. O time do Bruninho fez em 1 minuto e 18 segundos. Meu Deus. Nossa, velho. Galera, escuta três aí. Três marmanjos em 1 minuto. Zerou o modpack, mandou muito aí. E o time do Knight. Calma, sem agressão. Calma, Deus. Isso aí fica pros próximos. O time do Knight fez em 0.14. Ô, louco! Boa. Fala dele. Boa. Outra coisa que eu quero ressaltar aqui, que foi eu que tava quebrando um bloco, aí o bloco quebrou, eu pulei, desliguei a alavanca e morri. Ou seja, eu dei a vida por isso. Foi bom, Delete, foi emocionante. Eu também quero falar uma coisa. Eu quebrei o primeiro bloco, eu só não quebrei os outros porque tinha zumbi na frente, velho. Os filhos de uma mãe não saíam, mano.
Não, mas era difícil, as cabeças do zumbi enchiam o saco. Né? É, velho, não dava pra pensar. Eu não achei que vocês acharam difícil. Gente, eu não achei difícil, não. Eu achei fácil. Caraca, caraca. Eu não lembro. Pra fechar com chave de ouro, o último desafio, que era o sobreviva aos mutantes zumbis. Ai. Esse, o mais difícil de todos. Nenhuma equipe conseguiu matar nenhum dos zumbis. Ótimo. Não, né? O que valeu aqui foi quem sobreviveu mais tempo, beleza? Vamos lá, galera, a gente conseguiu. E por dois segundos, apenas dois segundos, não empatou tudo. Caramba! Ô, louco! Infelizmente, o time do Bruninho ficou em terceiro lugar, sobreviveu. Nossa, velho! Foi como? Tem nós, olha aqui, velho. Isso aí, mas deu certo, Tex. Apesar do que, eles não ganharam nenhuma, por isso eles ficaram em terceiro. Eles ficaram em segundo nesse desafio. Porque teve um time que foi, sobreviveu mais tempo que ele. Quem foi o terceiro? Não, agora eu quero saber o terceiro desse. O terceiro lugar, acho que é mais interessante falar o vencedor, né? Porque o vencedor do desafio, com apenas, ou melhor, sobrevivendo a exatos 1 minuto e 6 segundos, dois a mais que o time do Bruninho, foi o time do Sr. LGGJ. Parabéns ao time da LG em primeiro lugar. Parabéns ao time do Night em segundo. Parabéns pra gente! Pela participação. Ô, gente, isso aí. Pelo menos a gente não passou vergonha, vai. Foi bom. Legal, foi legal. Mano, mas tipo assim, apesar de tudo, o time do Cotoco era o que tinha mais estratégia. O resto só foi na vida loucura e deu certo. É o que eu queria dizer. Os desafios foram feitos. Perdeu tempo na estratégia. Mas ou menos, a gente teve estratégia. Os próximos serão, Cotoco. Os próximos serão mais estratégia. Ok, tá todo mundo liberado, com exceção do time da LG. Qual é? Dinheiro. Nem o segundo lugar. Segundo lugar não tem, né? Esse desafio era só primeiro, né, então? Infelizmente. Muito bem, parabéns ao time de vencedores. Vocês tiveram uma ótima estratégia, que é o mete o louco, faz o mais rápido possível. Chega a hora do pagamento. Vem até aqui embaixo vocês três, por favor. Porque agora é hora da chuva de dinheiro. Fizeram isso comigo? Vamos devolver na mesma hora. Eu acho da hora aí que você se engana. Foi o LG. É legal. São 405 dinheiros aqui, então a gente vai ficar um bom tempo, viu? Só bora. Relaxa. Já botei meu aspirador aqui pra deixar. Não, na real, gente, ela tá pegando tudo mesmo, velho. Relaxa. Depois eu divido. É só pra ficar mais fácil pegar mesmo, entendeu? Quando ele vai fazendo palhaçada, a gente vai pensando o que a gente vai fazer com o dinheiro, entendeu? Eu vou lançar pela arena, então, já que, né? Não. Vai, Vogar! Olha, só vai, eu pego daqui, ó. Tá aí. Pronto, parabéns a vocês, vocês foram incríveis. E valeu. Eu acho que a gente pode... Nos vemos num próximo desafio aí, né? Com certeza. Com certeza? Sim, então tá, gente, muito obrigado pela participação, foi da hora demais, hein? Me diverti muito. Tá beijando. Até depois, mano. Bom, gente, tô muito feliz que a gente ganhou. Mano, alguém achou que a gente ia ganhar? Primeiro eu achei que a gente foi muito rápido. Mas eu achei que a gente mandou muito mal no de sobreviver aos bichos gigantes lá, aos zumbis. Eu concordo, dava pra ter feito muito mais, né? Uhum. Mano, e a gente foi bem no fim das contas. Eu fiquei pensando assim, cara, a gente meteu o louco e tentou matar os bichos. Cara, vão tentar só sobreviver, né? Sem tentar matar. Mas pelo visto deu bom. Mas eu tô feliz. Ó, gente, nesse minigame eu paguei 150 da entrada, tá bom? Então, ó, vou pegar aqui, ó, 15 notinhas de 10, que dá 150 de volta pra mim, né? Pra recuperar a minha partinha que eu gastei no investimento. Aí, vai ficar 5 pra mim, vai ficar 125 pra você e 125 pra você. Eba! Aí, todo mundo feliz? GG! Yeah! Yo! É isso, gente. Espero ver vocês no próximo desafio comigo, tá bom? A gente vai ganhar o próximo também. Eu tô confiante. Time roxo. Time roxo. Agora vem cá que eu vou teleportar vocês pro local que eu não sei onde que é. Vem. Tá bom. Tchau. Ui! Vem cá. Eu tenho que teleportar. Vem cá. Ai! Não. Eu definitivamente não sei. Onde que a gente tá? Meu Deus, que é isso? Migo? Onde que é isso? Eu não sei. A gente tá dentro da terra mesmo. Eu não tô conseguindo quebrar nada.
É, como vocês viram, sim. Eu só peguei meu dinheiro de volta e todo o prêmio eu dei pra eles. É porque, sei lá, eles são meus amigos, eu fico feliz, é isso. Enfim, foi muito legal o evento. Tomara que tenha mais, me diverti demais. Mó legal que a gente ganhou, né? Eu fiquei muito feliz. Vamos ver se a gente ganha esse outro torneio também. Só que eu acho que vai ser solo, não sei se vai ter time não. Mas vai ser legal. E bom, já que a gente vai fazer uma picareta desse pique, eu quero poder encantar ela, né? Então deixa eu ver aqui se eu tenho aqui, exemplo, um Fortuna. Tenho Fortuna do Mar, não é o que eu quero. Eu tenho Toque Suave? Tenho Toque Suave, já é bom. Eu tenho Eficiência 3? Eu quero fazer Eficiência 5, tá ligado? Não, Eficiência 6, se tiver 7. E Inquebrável não precisa, porque eu posso botar aquele encantamento lá de deixar Inquebrável pra sempre, né? Eu tenho bastante livro aqui. Caraca, eu tenho tudo isso daqui de livro. Mano, eu vou botar farm pra funcionar aqui, pra farmar encantamento. Pronto, vamos farmar encantamento, que nós precisamos de mais encantamento, gente. Vou deixar aqui a farm rodando. Eu não sabia que existia tanta coisa assim. Ah, e também outro bagulho, pra quem não tá ligado, no último episódio, eu fiz isso daqui com o sistema de baú meio do Alquinho, pra poder ficar um pouquinho mais organizado, que antes tava meio ruim de usar, lembra? Aí, agora, eu tô com um plano aqui. Eu tava falando com o Deletinho, e ele tem esse ponto de acesso sem fio ME, que ele colocou 64 upgrades. Com isso, ele consegue utilizar os itens dele a 528 blocos de distância. Eu tô pensando em fazer um desses pra mim, pra ser meu e do Alquinho, por causa que eu acho que é bom, vamos ver. Ó, o ponto de acesso sem fio, ele faz com cabo que é barato, precisador de cálculo e adaptador sem fio. É tudo bem barato, na real. Aí o problema é esse amplificador sem fio, tem que fazer um pack dele. Mas, na real, também não é tão caro, não. Eu vou ver se eu faço um desse daqui depois, eu acho que é uma ideia bem boa, na real. Ó, antes, vamos fazer uma eficiência 4 aqui, outra eficiência 4 aqui, fazer uma eficiência 5 e vamos encantar a nossa pá com isso aqui, porque tá precisando faz tempo. Tá, já tá bom de XP. Tá, o que eu quero fazer aqui é aproveitar que ele ia ter o sistema de baú agora e eu quero dar uma mini organizada aqui nessa sala, porque aqui é o caminho pros baús, então é um caminho importante, né? Ó, vou quebrar um bloco, gente. Escuta, escuta o som do mine, som do mine. Vou quebrar um bloco. Agora vou quebrar bloco e mexer o mouse depois, ó. Vocês viram? Saiu um somzinho de espada. Pronto, abri uma salinha aqui, bem espaçosa, com o tamanho ideal para continuar esse espaço da base. Aqui eu vou fazer uma sala para colocar a fornalha do Tinkers. Não sei se tem mais coisas que eu pretendo colocar aqui, mas se tiver, eu vou colocar aqui. E eu vou fazer uma passadinha secreta pro sistema de baú meio do Alquinho, para que se algum momento eu precisar fazer alguma manutenção aqui. É, bem como eu comentei, nessa série eu quero finalizar os meus projetos igual eu finalizei no top todos os meus projetos. No meu caso, o meu projeto é a minha base. Então a minha base até o final de série vai estar totalmente completa. Talvez eu mexa alguma coisa na cidade, mas a cidade eu não consigo. Considero o meu projeto, então não sei. Mas se eu tiver animado, eu vou mexer. Mas por enquanto, eu quero mexer bastante aqui. Então, bom, daquela quebradeira que tava antes bem feia, assim, editor, se você conseguir voltar no vídeo, tirar uma print aqui, mostrar pra galera como que tava antes, tá? Vocês estão vendo aí a foto de como tava antes e como tá agora. Então, editor, faz mais uma foto e ainda vai melhorar um pouquinho mais. Gente, eu tô fazendo a reforma aqui, até tampei a porta pra vocês não verem ainda, porém o Dan quer me mostrar alguma coisa, não sei o que quer, então vamos ver o que o Dan quer. E aí, LG, beleza? Aí, seguinte, eu vi que você fez um vídeo que você tava muito rápido, verdade, né? Uhum. Só que você não tava com o poder roxo de velocidade. Primeiro faz um teste, corre aí normal, só normalzinho assim. Tá. Ó, note sua velocidade agora, beleza? Tá uma velocidade boa, né? Tá boa. Tá de boa. Agora eu vou duplicar a sua velocidade e você vai poder aplicar todos aqueles efeitos que você tinha pra aumentar mais ainda e você vai ficar roxo ainda, duvida? Tá. Quer ver? Vai, você tá roxo agora, meu querido. Nossa, ele tá encantado. Eu tô roxo. Tá. Olha aí, ó. Aí, eu tenho mais um bagulho ainda. Cadê ele? Aqui, vem eu. Uou! Oh, isso aqui é bom? É bom, né? Você usou pra ficar mais rápido aí, fala aí pra mim. A varinha de dash do Alkin que ele me emprestou até hoje não pegou de volta. Ai, que eu tô com a sua e elas são iguais, então tá safe. Você já usou o Burrow Authority do Mahou? Não, eu não usei quase nada do Mahou, pra ser sincero. Mano, isso aí te deixa muito mais rápido. Eu acho que eu posso demonstrar aqui pra ti. O do Mahou é ridiculamente rápido. É, e dá pra combar tudo isso aí e mais um outro negócio que eu tenho aqui, então realmente o negócio vai lá pra cima. Deixa eu só ver se eu tô com ele aqui. Tá vendo que eu fiquei com essa velocidade aqui? Ó. Ah, esse daí! Não, esse daí eu tô ligado. Tá ligado? Tem um bagulho também. Não faz, que se você dá um tapa, tu quebra uma área gigantesca também com isso daí, mano. Eu tô ligado. Eu já fiz isso sem querer. É, já aconteceu algumas vezes comigo. Mas você tem isso aqui? Esse daí eu já fiz, só que eu não uso. Eu achei ele meio perigoso porque quebra os blocos. Eu não confio em mim. Mas tem esse daqui, sim. Ó. Já viu? Ah, sim, o da Morgan? É, só que eu não sei pra que serve ele, sinceramente. Ele dá um dano a mais.
se não me engano, quando você usa. Mas tem outro encantamento aqui que eu posso fazer pra ti também, que fica rápido. Tu pode aplicar esses três efeitos que eu fiz aí pra aumentar, sabe, a tua velocidade. Deixa eu ver aqui. O cara esqueceu a receita, tá lendo aqui de novo, gente. Olha lá. Eu tenho que criar a magia. Tá colando. tá colando, ver com a anotação aqui pra fazer o show de mágica. Aqui, e agora aumenta. Cara, por que eu tô com mais vida? Porque eu te bufei, eu te encantei, ó. Gostei. Imagina isso aí com velocidade 9. É? Dá pra tu pôr força 9 nisso? Não, o máximo que vai é 13. Mas é da hora. Ó, esse bug que você bufou minha vida aí, é muito trampo fazer? Pior que não, é um livrinho que você usa pra se encantar. Ah, é? Então quer me vender um? Que aumenta a minha vida? Posso te conseguir de velocidade. Mas esse aqui é um que é geral de várias coisas que eu tenho, mas eu te consigo de velocidade então. Eu quero em específico o da vida. Se tiver velocidade é lucro, mas o que mais quero é o da vida. Tá, eu pego e ponho os dois então, beleza? Fechou. Quanto que fica daí? Vamos fazer cinzão. Foi mal, tô muito rápido. Vamos fazer cinzão. Ah, por mim tá de boa, tá valor justo. Então fechou então, negócio feito. Beleza. Eu já te trago aí. Tá bom, beleza? Tá, terminei. Não completamente, mas terminei. Então, editor, agora você vai colocar na tela o seguinte. A primeira foto, a segunda foto e agora vai ser a terceira foto. Então, já mostrou as duas aí. Olha como tá ficando agora. Já tá bem melhor. Agora o que eu vou fazer vai ser colocar as lampadinhas e fazer essas decorações aqui na parede. Aí, assim que tiver pronto a decoração na parede, eu vou começar a espalhar as coisas que eu vou espalhar por aqui. E vale lembrar que essa área aqui vai ser fundamental pra gente conseguir fazer a picareta que eu comentei pra você que nós vamos fazer hoje no vídeo. Então, vai ser legal. Enfim, vou decorar aqui e já volto. LG! Oi, Arquinho! Bom? Bom, tô reformando aqui, Arquinho, ó. Ô, sério? Vai ter mais parte agora. Caraca! Mais partes? Uhum. Quer dar spoiler? Não! Ah, tá bom, tudo bem. Porque eu não sei. Mas e aí, fala aí. Então, LG, eu preciso te contar um bagulho e te fazer um pedido. Fala aí, pode falar. Qualquer coisa, toma aí. É o seguinte, eu vou derrubar minha casa. Ué, mas por quê? Porque eu comprei a casa do Tex e eu vou fazer uma mega reforma ali. E fazer uma casa nova. Ah, maneiro, da hora. Então, só que enquanto isso, eu preciso de um lugar pra morar. Eu posso morar com você? Claro, manito, me casa, sua casa. Posso ficar à vontade aqui. Só que, ó, beleza. Seguinte, eu tô decorando o andar de baixo, não decorei o andar de cima, então tá meio feio lá, mas joga uma cama lá, uma geladeira, peraí. Uma TVzona e fica à vontade, tá bom? Tá, peraí. Você falou que tá decorando o andar de baixo, né? Inclusive, ó, a galerinha do meu canal achou uma bonita decoração que você fez. Tá top. Eu gostei demais também, ficou muito fofo. Então, mas ó, já que você falou de decoração, já que eu vou passar uns dias aqui na sua casa, o que você acha de eu dar um trato em geral e decorar isso aqui? Tu tá afim mesmo de decorar essa casa aqui? Ela é grande, Alquinha. Eu tô afim. Quando tem espaço, eu acho que é até mais fácil de decorar, viu? Ah, tá. Ah, se você quer mesmo, de boa, vai de tudo. Eu te ajudo dentro do que precisar também. Tá bom, beleza. Então, ó, é o seguinte, eu vou decorar a sua casa agora, mano. Vou começar já, pra deixar ela Tu já pronta. Tinha pensado nisso antes, né, Alquinha? Pode falar. Ah, sim. Meu Deus do céu. Mas ó, vamos decorar tudo aqui. Aqui em cima podem ser os quartos, né, LG? Pode ser, por mim é de boa. Eu vou deixar você ser livre, faz o que você achar melhor, eu vou ficar curioso sobre. Tá bom, então, gente, liberdade criativa aqui pra redecorar a casa do Lajota. Eu preciso pensar um pouquinho na diagramação do espaço, daí eu já conto pra galera como vai ficar, e eu vou te pedindo ajuda conforme a necessidade, beleza? Tá bom, qualquer coisa eu tô literalmente no andar de baixo aqui fazendo as coisinhas, tá? Tá bom, ui, beleza. Ui, é nóis aqui. É, o Kim vai morar com nós, do nada, né? Enfim, bom, legal, vamos continuar fazendo aquelas coisas aqui. É, gente, agora sim tá pronto. Editor, mostra as três fotinhas que temos até agora e vamos pra última. Mostrou? Boa. Tcharam! Ficou bem legal, eu acho que não tá totalmente completo ainda, quero ver se eu consigo pensar em mais coisa pra colocar, mas a ideia era manter a essência do quarto anterior. Eu gostei. Agora, aqui, ó, só nessa parte aqui, ó, mas ninguém vai perceber, relaxa, os alçapões vão ser virados pra cá, porque, ó, aqui vai ter um buraco e aqui vai ter uma porta. Só que vai ser uma porta secreta, porque aqui vai ser a entrada secreta pra sala de baús, que já eu faço umas coisinhas legais nela. Porém, eu vou deixar pra outra hora. Agora, eu vou fazer a última coisa dessa aula, que vai ser aqui, que vai ser a fornalha do Tinkers. Porém, a fornalha do Tinkers eu já fiz uns vídeos no passado, então eu não vou perder muito tempo mostrando, fazendo ela aqui não. Vou fazer e vou mostrar pra vocês lá pronta. Fechou, galera? Gente, finalmente terminei de decorar. Ficou bem legal e eu vou chamar o Alquinho pra ele ver em primeira pessoa, porque tem umas coisas bem legais escondidas ainda. Qual é, Alquinho? Aoba! Ô, LG, tá chovendo aqui fora, mano. Buguei na porta. Não precisa bater na porta não, você mora aqui agora, esqueceu? Ah, é verdade, eu moro aqui. Ó, Alquinho, seguinte, terminei de decorar a sala. Uou, sério, eu tô ansioso. Tá, entrei pra ver que eu sei que você não viu ela pronta ainda. Pera aí, abre a porta. Vai virar. Uau! Ô, louco! Caraca! Da hora, né?
Que bonito. E você colocou a fornalha aqui. Não, e melhor, eu botei a fornalha aqui, funcional. Ó, tem o tanque aqui pra gente ver os líquidos. Tem dois negócios pra tirar, um tirar bloco, outro tirar coisa plana. E daí você pensa, nossa, Legia, mas cadê aquele negócio pra acessar a fornalha, né? Uhum. Aqui embaixo tem o tanque e aqui o controlador. Daí você pensa, tá, LG, mas eu quero craftar alguma coisa do Tinkers. Cadê as máquinas do Tinkers? Tu clicando no baú, tu tem acesso a todas ali nas abinhas. Que da hora, mano! Eu fiz o Tinkers completo nessa mini área aqui da nossa base. E daí você pensa, tá, mas eu quero ir pro sistema de baú pra mudar alguma coisa lá. Caraca, moleque, aqui... Você pensou em tudo, LG? Eu pensei em tudo, Arkin. Eu pensei em tudo. Mano, ficou perfeito, cara. E eu tava precisando do Tinkers pra consertar as picaretas, tá ligado? E eu gostei muito dessa coisa aqui, que coloca em abinha pra organizar as coisas. Isso é maravilhoso. Bem da hora, né? Bem da hora, né? Então, aqui, agora eu acho que com isso daqui, eu declaro o porão quase pronto. Eu só quero arrumar também agora essa sala aqui. Eu quero deixar ela bonita. Vou colocar umas coisas interessantes depois, você vai ver. E daí depois eu vou considerar aqui uma área finalizada, então eu vou estar satisfeito daí. Cara, eu tô gostando muito do que você tá fazendo aqui no porão. E você tá sendo bastante criativo. As suas coisas bonitas estão ficando bonitas mesmo. Ah, tamo junto. Agora, Arkin, eu vou fazer uma picareta meio demoníaca. Então vai embora pra sua segurança. Tá bom, tá bom. Corre, Arkin, corre. Tchau, tchau, tchau. Tá bom, então agora que essa parte aqui tá praticamente concluída, se não totalmente concluída. Na real, será que eu deixo aqui aberto ou não? Deixa eu ver. Ah, não, eu acho que eu vou deixar as paredes aqui. Por causa que ele dá uma sensação de espaço, né? Tipo, daí, tipo, dá a entender que tem outro corredor. Eu acho que é legal a ideia, tipo, de ter mais um espaço aqui, assim. Bom, agora vamos dar início à nossa picareta que eu havia comentado, né? A picareta que eu quero fazer é a picareta demoníaca do Forbidden Arcanus. A gente não tem quase nada que precisa nela. Para fazer ela, a gente vai precisar de creme de magma, uma cabeça de obsidian, Elderwood Stick e Pod Blaze. Fora os encantamentos que nós vamos botar lá para ela ficar tunada. Bom, vamos começar com esse Elderwood Stick. Será que eu tenho as coisas para fazer ele? Eu não tenho. Para fazer a madeira de Elderwood, a gente vai precisar de areia da alma, madeira bruta e arcano Dust Crystal. A gente tem essas coisas? Ó, a gente não tem o arcano Dust Crystal. E para fazer ele é só pegar cristal de arcanos. Que a gente tem, né? Tem. Isso daqui é uma colaboração da nossa mineradora automática. Bom, deixa eu vir aqui na fornalha do Alquinho, por causa que a minha tá em reparos. Vamos pegar aqui esses bloquinhos aqui, ó, puk, e puk. Pronto, temos a Elderwood Log. Vamos fazer duas só por garantia, né? E vamos refinar uma delas, a outra eu vou guardar. Agora a gente faz os gravetos. Pronto, temos os gravetos da picareta, legal. Agora o creme de magma. Assim dá pra fazer? Ah, dá. Creme de magma, então confere. Agora só vai faltar a cabeça de obsidian. E ó, dá pra usar ela. Ela me salva de dano de fogo por 30 segundos. Mas vamos craftar ela normal. Pra craftar ela precisa de um crânio de esqueleto, 4 obsidians e 4 barras de obsidian. A gente tem tudo? Não, a gente não tem barras de obsidian. Fechou, deixa eu ver aqui. Barra de obsidian faz com obsidian com ferro. Tá, pega 4 desse daqui e esquenta na fornalha do Arkin. Agora a gente vem e crafta a cabeça de obsidian. Dá pra colocar ela no chão? Cara, é da hora. Agora eu tô querendo colocar ela aqui em algum lugar. Cara, que da hora. Eu vou deixar ela aqui sim, cara. Vou fazer mais uma pra nós. Calma aí, gente. Tá, foi aqui e agora foi aqui. Pronto. Agora a gente tem a picareta infernal. Vamos ver como que ela é. Do Rock, gostei. Nasceu um esqueleto com a cabeça do Kotox, vocês viram? Enfim, agora que a gente tem essa picareta aqui meio louca, eu vou encantar ela o quanto antes. Porque essa picareta tem uma treta especial dela. Que pelo que eu li no bagulho do mod, ela basicamente começa a sugar minha vida, me deixando mais fraco a ponto de me atacar se eu não utilizar ela ou não deixar ela boa. Então, é uma picareta que mata. Uma picareta meio bolada. Bom, vou deixar ela no bowl aqui um pouquinho e vamos pegar os encantamentos pra ela aqui. O encantamento que eu queria testar é o toque suave. Por que o toque suave? Porque na teoria, essa picareta, ela faz o seguinte, ela pega esse ferro e esquenta. Nesse caso, não esquenta por causa que tem um mod que muda quando quebra os minérios, mas era pra esquentar. Porém, eu não quero que ela faça isso, eu quero que ela tenha toque suave. Eu tô curioso sobre o que vai acontecer com isso. Eu tenho algum vidro aqui? Ah, tem esse vidro aqui, né? Eu acho que vai servir. Ah, então ela pega com toque suave, assim. Legal. Porém, ainda não acabou as coisas que eu quero. Eu quero que essa picareta seja a minha picareta principal, deixando essa daqui quietinha por um tempo. Então, pra isso, essa picareta aqui vai ter que ficar real boa. E eu tenho um plano pra deixar ela real boa. Bom, aqui estamos numa área de quebrar blocos. Oi, vamos quebrar com a picareta agora. Até que bom. Porém, vamos combinar que aquela velocidade não é velocidade o suficiente. Então, eu vou atrás de conseguir um livro de eficiência 6. Um livro do criativo, basicamente. Para conseguir fazer o eficiência 6, eu preciso da seguinte coisa. Ó que da hora. Uma pá e um livro de eficiência 5. Com isso, eu já posso ter eficiência 6. Saca só que legal. Aqui, eficiência 6. Para conseguir ele, eu preciso colocar um livro de eficiência 5 e uma pá de diamante. Então, aqui, aqui e eficiência 6. Agora que a gente tem uma pá de eficiência 6, a gente vem aqui
aqui, extrai o encantamento dela e pega o livro de eficiência 6. Com ele em mãos, a gente vem aqui na picareta e coloca eficiência 6. Vamos testar agora a diferença. Nem vendo que tá Instant Mine. Mano, tá Instant Mine. Agora, o rolê do mod que falou que essa picareta ia começar a drenar minha vida, tem um jeito de resolucionar isso. O jeito era, pelo que eu entendi, como ela é uma picareta que derrete os minérios, eu tenho que colocar toque suave pra ela parar de derreter os minérios. Funcionou, porque o mod atualizou, pensei que podia ter tirado isso. E o outro rolê é tacar ela na água. É só isso. Daí deixar ela um pouquinho aqui. Tá, boa, boiou. E agora, na teoria, ela não vai mais drenar minha vida. Porque é o seguinte, pelo que eu li, a vida que ela drenasse de mim, eu não tinha como recuperar. Mesmo que eu morresse, o coração não ia voltar. Então eu tinha que fazer isso logo. Porém, agora a gente tem uma picareta das trevas. Eu achei legal. Tem mais uma outra picareta do mod aqui, galera, que eu vou mostrar pra vocês, ó. Do mesmo mod, que é essa daqui. Só que eu não achei ela tão legal não, pra ser sincero. Eu acho que essa picareta aqui tem que ser a minha picareta oficial pra toda a série. Mano, eu tô feliz demais, que da hora. Enfim, galera, esse foi o vídeo. Reformamos nossa base, fizemos uma picareta perfeita, que agora sim, ela dá Instant Mine sem ter que usar anel de rei, algo que não tinha que usar nas outras picaretas. Então, temos uma picareta pra série toda agora, que quebra qualquer coisa, e eu tô feliz pra caramba. Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o gostei, se inscreve no canal, vejo vocês amanhã. E só pra quem ficou na dúvida, porque eu não vou parar pra minerar com essa picareta, é porque eu já tenho minério mesmo. Então, tipo, eu tenho 40 mil ferro, tenho 20 mil ferro, quase 50 mil carvão. Eu não tenho por que minerar nesse exato momento. Então, eu fiz ela pra usar pras minhas coisas que eu uso todo dia. Enfim, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Falou, ui!